Olá, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Anaília Crochê e estou aqui para desejar as boas-vindas também aos novos inscritos aqui do canal. E quero dizer para vocês, gente, que vocês me perdoem a, a demora de publicar aqui no canal, pois tem acontecido muitos contratempos, então aí eu fico. Muitas das vezes sem poder publicar aqui no canal. Por quê? Porque aqui no canal requer muito mais trabalho do que nas outras plataformas. Então, por isso eu peço que vocês também me sigam nas outras plataformas para vocês se manterem atualizados. Qualquer dúvida é só mandar o direct, deixar nos comentários aqui do canal, de alguns vídeos porque aqui no canal eu fico eu tenho que editar o vídeo o vídeo é mais longo eu tenho que estar tá editando o vídeo eu tenho que estar tá, é, deixando a descrição muito mais detalhada do que nas outras plataformas eu tenho que fazer a edição da capa do vídeo é antes de Claro, né? De criar todo o vídeo é muito, muito mais trabalhoso. Então, muitas das vezes acontecem muitos contratempos. E eu peço que vocês tenham paciência, mas as aulas vão continuar. Nós estamos aqui para continuar trazendo as aulas para vocês que têm dúvida. E qualquer dúvida de vocês, vocês podem deixar aqui nos comentários que eu estarei respondendo a dúvida de vocês. E também vou deixar aqui. Não esquece de quando você deixar o like no canal, aqui no vídeo, vou deixar o link das outras plataformas para vocês estarem me acompanhando. Mas ativa o sininho para receber as novidades em primeira mão. Porque se você não ativar o sininho, o YouTube não vai fazer a entrega do vídeo, ok? Então eu peço que você venha estar. Tá Ativando o sininho para receber as novidades em primeiríssima mão e ficar por dentro de, de tudo que eu vou trazendo para vocês, ok? Então hoje eu vou estar tá trazendo para vocês mais uma flor de aplicação. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo outros modelos de flor. E essa flor você pode estar tá aplicando aí em customização ne é, detalhes de peça, pode estar fazendo chaveiros, você pode estar usando aí sua criatividade e fazer várias coisas com essa flor, ok? Então vamos lá para o passo a passo, tudo direitinho. É o material: eu não vou deixar detalhado, por quê? Porque é uma flor de aplicação. Você vai usar o material. De acordo com o que você vai aplicar. Poderia ser também... É, se você estiver trabalhando com barbante... Pode, você vai... você, Claro que você vai usar um fio mais grosso. E se você estiver fazendo a customização... Em alguma peça, em algum vestuário... Em algum vestuário... Você vai usar um fio mais fino. Ok? Então, eu já estou dando essa dica aí para vocês. E eu estou trabalhando aqui com fio Anne. E eu vou estar tá ensinando para você. Mas essa daqui foi feita com fio Charme. Então... Eu vou estar ensinando para vocês com fio Anne, mas deixo claro que não é regra você só usar um, um tipo de fio, ok? Vamos lá para essa flor aqui. Vamos lá aprender? Vamos lá, então. Para começar, você vai fazer isso aqui e você vai enrolar, ó. Fazer va você vai fazer 20 voltas. No dedo, ok? Você pode, se você quiser, é essa parte mais aberta, você pode enrolar em um lápis. Você pode enrolar no polegar aqui, ok? Você pode estar tá enrolando aqui no polegar, aqui assim ó. Ó, pode estar tá enrolando aqui, só que você faz é, 20 voltas, ok? Prontinho, fiz aqui, ó, 20 voltas aqui, ó. 20 voltas, ok? São 20. E nós vamos agora, depois que você fizer essas 20 voltas, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar o fio. Vamos pegar e vamos fazer isso aqui, ó um ponto baixo alongado, porque nós vamos cobrir ela toda. Ponto baixo alongado. Nós vamos cobrir toda. Ó, Então eu vou colocar 26 pontos baixos alongado aqui dentro. 26 pontos baixos alongado aqui dentro. Ó. Assim que eu concluir eu volto para mostrar para vocês. Prontinho, ele vai ficar dessa forma. Aí você chega aqui, ó, com ponto baixíssimo no primeiro ponto ó e fecha. OK? Então, gente, é o seguinte. Você vai fazer Deixa eu desmanchar aqui novamente. E depois você, depois que você fizer, você fechar como eu falei, você vai fazer o seguinte, você vai subir 15 correntes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14 15. 15 correntes ok que você vai fazer agora você vai pegar e vai fazer aqui ó enrola um ponto alto de contando na agulha pra cá você vai pegar no, na terceira corrente uma duas na terceira você bota um ponto alto ok na terceira você bota um ponto alto Aí vai colocar, gente, fica balançando aqui o pedestal. Eu vou ter que comprar um ring light, porque esse pedestal fica balançando quando eu tô fazendo. Você vai colocar um ponto alto em cima de cada corrente. Pronto. Você vai colocar um ponto alto em cima de cada corrente. Vendo? Aí assim que eu concluir aqui eu volto para mostrar para vocês, mas é assim, um ponto alto em cima de cada corrente. Gente é o seguinte, eu quero dizer para vocês que para vocês passar de uma para outra quando a gente chega aqui, ó, porque eu tô fazendo esse arremate aqui, porque a gente tem que fazer o arremate logo para ir arrematando o fio. Então eu quero dizer uma coisa para vocês. Quando a gente pega e vai passar de uma para outra, a gente só pula aqui, ó. Vou pular um ponto baixo, ó. Vou pular esse e um para esse. Peraí, aí, deixa eu puxar esse fio aqui para trás. Esse aqui para trás. Ó, e vou fazer isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Ponto baixíssimo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Como eu falei para você, é 15. E nós vamos fazer a mesma coisa. Quando chegar aqui, você pula só um ponto baixo um ponto e vai para o próximo e faz isso aqui ó e coloca o um ponto baixíssimo ó faz isso aqui ó coloca o um ponto baixíssimo então é isso gente aí pula uma e vem para o próximo e faz o um ponto baixíssimo ok então vai ficando dessa forma agora se você quiser colocar maior só é aumentar o número de corrente. como eu disse para você aqui a gente sobe 15. Você pode subir a quantidade que você quiser, ok? Essa daqui, como eu já expliquei, com outro fio e, e não fique preso a em relação a, a fios. Prontinho, gente, está aqui. Ó, e deixa eu falar para vocês que eu fiz aqui uma coisa e eu quero contar o detalhe. Se você aqui você aqui tá, eu pulei uma, mas se você quiser pular duas, você pode pular, não tem problema algum. Você pode pular também, ok? Aí você, se você pular duas, começar pulando duas, você vai pular duas até o fim. Se for uma, você vai fazer também até o fim, ok? Então, essa flor aqui de aplicação, você tá vendo. Outra coisa que eu quero explicar para você também é: se essa parte do miolo você quiser fazer menor, tipo, eu coloquei é, 20 voltas aqui no polegar, eu comecei dessa forma, mas se você quiser fazer com 10, pode, ou se você quiser fazer com 30, também pode, ok? Fica aí a seu critério. Porque aí você vai fazendo, né? Vai fazendo teste, vai fazendo experiência, vai vendo. Aqui também você pode, como você também pode diminuir, né? Aqui eu fiz 15, você pode fazer 10 ou você pode fazer 30. Você que sabe, ela vai ficar linda do mesmo jeito. Vai ficar. Só vai diminuir o tamanho dela, mas vai ser a mesma coisa, ok? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês, a saúde, a família. Que Deus abençoe abundantemente e guarde a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!